A partir de agora no Shop Tour, Projeto Teodoro. Olha, você vai encontrar as melhores ofertas aqui da Teodoro Sampaio. Os melhores lojistas se reuniram, trazendo para você o que há de melhor. Em conjunto, 3 e 2 lugares, estofados, tudo para você. Aqui, direto de quem vende, direto de quem fabrica, com um super preço. A partir de agora, Projeto Teodoro. Vem!